O desfile dessa noite no Ópera Rio, isso é operário. Seu nome, Flor? Claire. Qual é o nome da sua fantasia? Era CBD, Alegria do Povo. Por que CBD? É uma homenagem ao futebol. Que número é a tua camisa? Minha camisa de número 10. Quero ver. E onde é que tá a bola? A bola tá lá em cima, um amigo meu segurou porque tá escamando muito, então eu só vou vestir na hora, pegar ela na hora. E o futebol brasileiro vale uma homenagem dessa? Ah, vale, vale. Eu sei lá, eu sou vidrado no futebol, então fiz uma homenagem. Qual jogador? Os dois. Eu não sabia. Seu nome, minha flor? Nara. Nara, de onde você é? São Paulo, amor. E é a primeira vez que você concorre aqui? É. E o que você está achando do concurso? Maravilhoso, sensacional, é 10, 10 mesmo, 10 para vocês. Apesar de eu ser daqui, mas minha transformação foi lá que eu me tornei uma linda boneca como estou agora. Sofia, qual é teu número na concorrência? Ah, é 41. De onde você é? São Paulo, trabalho na Boate Versalhes, sou recepcionista da Boate Versalhes. É a primeira vez que você concorre aqui no Operário? Primeira vez, sempre eu vou para o Rio e sou uma das que sai sempre na manchete fazer fotos. E o que você está achando do concurso aqui e das companheiras? Maravilhosa, melhor humanamente possível. A minha irmã aqui, ó. O nome, minha flor? Dilene. E o nome da sua fantasia? Neves do Paraíso. Neves do Paraíso? É a primeira vez que você concorre? Primeira vez. E o que você está achando do concurso? Maravilhoso. Vai concorrer outras vezes? Prometo que para o ano estarei aqui firme. E se não ganhar esse ano? Ah, virei sempre. Márcia Cassandra, o destaque da Escola Colorado. O que você está achando do concurso? Olha, eu não achei nada ainda, porque não participei, mas pelas minhas amigas, são todas maravilhosas. Acho que vai ser uma glória para todas, principalmente para mim, que me tiraram como destaque da escola, entende? Estou gostando do sucesso e, apesar de não ter visto eu por aí em televisão, mas a turma e minhas amigas têm me visto, têm me elogiado muito. E você concorreria em outro estado? Eu concorreria.
Qual é o nome da sua fantasia? É Carmen Miranda na Blonde. Por que esse nome? Porque eu copiei essa fantasia de uma revista americana que eu acho que ninguém fez até hoje, eu não vi. E o que você acha de Carmen Miranda mesmo? De Carmen Miranda eu acho ela divina, eu acho ela maravilhosa. Que olha, se pudesse trazer ela, entende, novamente, para subir em palco, fazer maior sucesso para nós, seria uma boa. Mas enquanto isso, ela que não pode trazer ela de volta, infelizmente, não pode mesmo. Então, temos nós para imitar ela. Então, vamos homenagear a Carmen Miranda, que é uma coisa, foi um mito maravilhoso, foi uma pessoa maravilhosa mesmo. Tua profissão? Bailarino. Da onde? São Paulo mesmo. Boate? É, boate.